Olá, gente! Preciso falar o quanto eu estou feliz nesta tarde do Outubro Rosa, que nós temos que prestar a nossa homenagem, prestar a nossa atenção e trazer aqui mulheres que podem ser inspiração. Esses bastidores do Sintonia, que são assim, aqueles 15, 20 minutos que a gente faz a nossa foto, que vai sair no book amanhã, conversa sobre o que vai ser, acalma o nervosismo de alguns, outros já chegam super assim, porque nós estamos na sala de casa, né? Isso aqui é super tranquilo. E eu trago uma pessoa hoje, que eu não tenho nem texto para falar dela, não preciso. Uma pessoa muito querida. Shirley Lee, que vai dar agora o seu olá para os nossos internautas. Shirley, por Oi! favor. Vocês estão vendo esta mulher daqui ao meu lado? O que falar da Shirley? Eu a conheço desde os meus primeiros suspiros, respiros. Ela é uma prima muito querida. E aí vocês devem estar pensando assim: nossa, trazendo a prima para falar da vida dela, isso é nepotismo. Não, gente. Eu trouxe aqui uma das histórias mais inspiradoras desses 4 anos de programa Sintonia. Porque vocês vão ficar sabendo que sempre é tempo de começar. E que a idade não é empecilho para a gente realizar sonhos. A idade, muito pelo contrário, por conta da experiência que a gente adquire, por conta dos desafios que a gente já superou, ela serve sim para você encarar algo novo e ir em frente. E foi isso que a Shirley Lee fez. Uma prima querida que vai nos contar como de dolar, sabe aquela dolar, aquela profissão dolar, que algumas gostam, outras não? Ela passou a ser uma diretora executiva de uma multinacional. Agora, não foi com 25 anos, nem com 40, nem com 50. A Shirley começou a se atirar no mundo corporativo, a trabalhar aos 64 anos. E hoje, se eu puser aqui o meu rosto junto com o dela, focaliza aí, Paulinho, ó. Olha aqui para nós duas, ó. Eu sou muito mais nova do que ela, não vou nem dizer quanto. E ela tem 84. Olha essa pele. Olha essa cara linda. E agora eu vou deixar a Shirley nos contar quem é a Shirley Lee e o que aconteceu na sua vida, Shirley, para você, de mãe de 3 filhos, né? Cris, Jorge, Guilherme, cuidando do maridão, cuidando do sogro, cuidando da sogra, virou essa executiva que está aqui na minha frente. Conta para o nosso internauta. Bom, em primeiro lugar, Beth, eu quero dizer que é uma honra para eu estar aqui hoje junto com a Beth, porque ela é uma mulher também. Ela está falando só de mim, mas ela também. Hoje mesmo eu falei para uma pessoa que ela é a Mulher Maravilha. Ela faz tudo, ela escreve, ela canta, ela é coach, ela tem uma banda só de mulheres que eu admiro muito. Ela é Do festa de tudo. aniversário, para 80 mulheres, né? É, Eu faço com você. maravilhoso. Mas fala de você. Olha para a câmera e conta como Então, é que você foi dona de casa e virou executiva. acontece o seguinte, Beth, eu logo que eu casei, a minha vida financeira era muito tranquila, bem-sucedida. E o tempo foi passando, veio a concorrência na empresa do meu marido, os negócios também não iam muito bem, crises, aquela crise que nós tivemos com o congelamento do nosso Ah, é dinheiro. verdade. Então, tudo isso proporcionou uma perda sem limite, sem limite. Nós perdemos tudo. Então, Era empresa quer de dizer. quê que tinha o seu marido? Ele tem empresa de publicidade agrícola. Nós não perdemos tudo porque ele ficou com a empresa ainda, Mas mal, passou mal mas os ficou. pedaços. Mal aos pedaços. E você já estava com os filhos maiores, né? Sim, já eram, acho que casados, né? Ah, tá. Eu acho que eram casados. E aí eu falei para o Li é meu marido, eu vou trabalhar, eu vou procurar um trabalho. Ele falou, olha. Ninguém acreditava muito, porque ele mesmo falou: não quero desanimar você, porque você está com uma idade já avançada, Ai, que ruim ouvir você, isso, gente. você nunca trabalhou fora, como de fato eu nunca tinha trabalhado fora, porque eu não precisei trabalhar fora. Mas assim mesmo, eu fui atrás. E você tinha quantos aninhos?
64 anos. Hein? Eu fui ousada mesmo. Então, mas o que que te inspirou a procurar uma empresa de beleza? Como que você resolveu procurar essa empresa que você trabalha hoje? Olha, não foi que eu resolvi procurar, porque eu nunca tinha ouvido falar em Mary Kay. É assim, vocês viram, né? Ela tá na Mary Kay, vocês vão saber o que essa mulher conseguiu lá. Aí, foi assim. Eu fui conversar com uma amiga, muito amiga, e fui lá para chorar no ombro dela, né? Que bom, né? Porque amiga que... é para isso mesmo, né? É, é isso mesmo. Quem tem amigo precisa ter uma lista. Tem. Aí ela falou, Shirley, por que que você não é uma Mary Kay? Não vai ser uma Mary Kay? Eu falei, mas Mary Kay, eu não sei o que é isso. Ela falou assim, é uma empresa que foi fundada 13 de setembro de 1963. Foi fundada em 1963 por uma mulher visionária que ela tinha acabado de aposentar. E ela começou, então, escrever, fazer anotações de todas as dificuldades que ela teve de preconceitos que ela sofreu, porque ela estava no mundo corporativo junto com homens. E, às vezes, nem ideias que ela queria dar, eles aceitavam. Né? Isso é uma verdade, né, Shirley? É uma verdade. Não era naquele tempo. Ainda hoje existe esse preconceito. Está melhor, tá? Tem. E ela resolveu o quê? Fazer o quê? Então, aí, dessas anotações, virou um livro. E, do livro, ela fundou a empresa dos sonhos. Que ela colocava as mulheres... assim, que elas podiam fazer, desenvolver, descobrir habilidades e talentos e desenvolver. Não tinha para aqui. Não tinha limite. Era infinito mesmo. Então, ela fundou essa empresa, que ela foi assim, muito criticada, porque falaram que não ia dar certo, porque ela colocou uns valores na empresa, né? Por isso que a gente fala que Mary Kay é a única, porque os valores que Mary Kay tem... Quais são esses valores? Você então, consegue lembrar? Pode falar para mim e contar aqui para mim. Faça-me sentir importante. Yes! Já gostei desse. Toda mulher que estiver próximo de você, toda pessoa que tiver, valorize essa mulher, inspire essa mulher. Ai, que lindo. Então, tem mais outro também, que é a regra de ouro. A regra de ouro... ela é, faça para mim o que você... Não, faça para os outros o que você gostaria que fizessem para você. E o equilíbrio, que são Deus em primeiro lugar, família em segundo e depois trabalho. E esses, todos esses valores são assim, referendados constantemente na empresa? Que nunca mudarão, nunca acabarão. Mas nunca. Eu não sabia disso, por gente, causa estou surpresa. Porque não é toda empresa que fala em Deus, que age, que tem esses valores. Não Entendi. Tem. E isso cria uma vibração muito positiva dentro da empresa. Muito, muito. Mas então, voltando naquela história de que você resolveu trabalhar depois de ter sido do lar até os 64 anos, qual foi... assim, o maior desafio que você enfrentou, você teve resistência em casa, alguma coisa? O marido já falou assim, na sua idade e tal, mas teve mais? Naquela época, meu sogro morava junto com a gente, então ele ficou bravo. Que ele bravo? Não, mesmo? Ele não queria que eu saísse para trabalhar. Ele ficou bravo, eu até falei que eu estava com dois maridos. Ele ficou bravo. Eu tive um treinamento, eu não vim para o almoço e ele... Ele, nossa, não vou falar aqui, né? Aqui a gente não pode falar nada negativo. Só positivo, né? A tônica do Sintonia é sempre positivo. Isso mesmo, mas você contou que você passou por uma crise, foi lá e foi trabalhar, isso significa que é uma boa notícia. É. Porque a grande parte das pessoas, no momento do desafio, que eu não chamo de crise, eu chamo de desafio, ao invés de enxergar como uma semente de nova oportunidade, se deprime, lamentavelmente, não vai em busca de algo novo. Então, qual foi a postura, qual foi a atitude? Gente, essa palavra vocês anotem aí, porque atitude é tudo. Qual foi a atitude da Shirley Lee? Ela viu o marido em dificuldades, com os filhos tendo que permanecer criados, tratados, alimentados,
Ela foi buscar algo. Agora, aqui tem uma pergunta seguinte. Por que você escolheu a Mary Kay? Foi por conta dessa indicação? Ou assim, você se sentiu com um chamado? Não, que foi? Então, é porque Mary Kay, você não tem idade. Porque o mundo corporativo de hoje, para mulheres de 40, 50 anos, eles estão deixando de lado. E na Mary Kay não tem isso. Você pode ser gorda, magra, rica, pobre, você pode ser alta, sexagenária. Do jeito que... Diploma, eles não exigem. Do jeito que você é, eles te dão mil oportunidades para que a mulher se sinta viva, útil, motivada. Produtiva, né, Chile? E valorizada. Sabe uma frase que eu gosto muito? Mulher que ganha o seu sustento define o seu destino. Você se sentiu empoderada a partir do momento que você passou a ter o seu dinheiro? Significou alguma coisa para você? Olha, eu acho que eu até fui mais respeitada. No início, na verdade, eu ficava um pouquinho triste, porque ninguém perguntava para mim, ah, como é que você vai indo no novo trabalho? Porque eu me achava importante que eu estava... Eu era consultora da Mary Kay. E hoje, meus netos me respeitam mais, meus filhos me respeitam mais, meu marido me respeita mais, porque hoje eu sou uma nova mulher. Você tem uma opinião, você tem um trabalho, você tem o seu dinheirinho. E eu esse lidero, dinheiro que você passou a ganhar, você ajudou nas despesas da casa. Paguei até aluguel, porque nós tivemos que sair do apartamento. Perdeu o apartamento, não foi? Nossa, perdi o apartamento. E nós fomos para um de aluguel. Então, teve meses que eu ajudei mesmo. Eu dava todo o dinheiro na mão do... Isso que, não é um aliás, exemplo, né? Eu quero chamar a atenção... Pode falar o que quiser. Que o meu marido me ajudou muito no início, viu? Porque eu era uma ignorante de trabalhar, de ser uma diretora, de ser uma vendedora. Então, a primeira coisa que ele falou, que se eu ia vender, eu tinha que ter... uma pronta entrega, porque a mulher brasileira, ela gosta de ver, pegar e levar. É imediato, não tem que ser imediato. É imediato. Uhum. Então, ele me ajudou a fazer uma pronta entrega em 6 meses sem dinheiro, porque o dinheiro que eu ganhava, ele não me dava, ele comprava produto. Uhum. Entenderam? Ele me ajudou muito. Ah, que lindo. Até hoje. Quantos anos você está com esse marido? 62 anos. Gente, essa mulher que está aqui do nosso lado realmente é um exemplo do exemplo do exemplo. Começou a trabalhar aos 64 anos, tem um marido há 62 anos e agora eu vou contar a parte muito boa, bacana. Que será? A Mary Kay, ela costuma valorizar os seus colaboradores. E eu estava achando que a Shirley tinha ganho da Mary Kay 2 carros rosa. Imagina um carro rosa, é rosa de fato. E não é? Quantos carros você ganhou, Shirley? 4, eu já ganhei 4. É, 4 carros já de, por conta de atingir metas? É. A gente tem 6 meses para atingir uma meta e depois, durante os 3 anos que você está com o carro, também tem metas que você tem que cumprir. Você está há 20 anos na Mary Kay? Estou há 20 anos na Mary Kay. Ô, Shirley, você é a mais velha da Mary Kay? Eu sou. A mais longeva? Olha, eu sou a mais velha. Eu que tenho o maior número de estrelas. Posso mostrar? Pode. Posso? Pode. Então, Paulo, nós vamos mostrar o carro rosa e as estrelas você pode ir falando que eles estão ouvindo, tá? Olha aqui, ó. Nós vamos passar aqui as suas fotos. Olha, que é isso, Shirley? Esse lenço, eu pus porque eu costurava os broches todos no paletó do uniforme, mas aí começou a estragar os broches. Entendi. Porque eles são todos joias. Isso aí são coisas que você foi ganhando? São joias? Isso, são joias. São 5 abelhas que eu fui 5 anos rainha de vendas da Mary Kay. Eu era a melhor vendedora do Brasil. Já foi o próximo, vamos lá. Aí tem... Tem o carro rosa. Ganhou 4 desses. 4 desses. Esse daí foi um dos primeiros, viu? Tá. Que eu até falei pra Mary Kay que eles entregaram naquele caminhão cegonha. Eu falei, ai, meu Deus, tá caindo do céu, meu carro rosa. Qual que é o próximo, Paulo? Pode ir.
Outro carro rosa. E esse carro, uhum, na verdade, não é meu. Uhum. É, sábado passado, a semana passada, eu fui na entrega desse carro. Ah, tá, mas é desses carros que... São desses carros. Gente, atentem para esta mulher, se pode... 84 anos. 84. Tem um videozinho aí também, Paulo? E aí, o que, que é isso? Um painel de carros rosa? Olha, tem uma frota de carro. Essa é uma foto do seminário do ano passado. E você vai viajar, vai para Dallas, tudo? Você ganha viagem? Ganhei 3 viagens para Dallas. Uhum. Uma com orientação para novas diretoras. Que show! E eu, tem um vídeo... Em cada vez que eu fui rainha, eu ganhei joias, colar e brinco, que eu já dei para as netas. Tá certo. Próximo, Paulo, por favor. Ah, aí eu estou explicando. Uhum. Essa estrela que está bem em cima, eu fui a primeira a ganhar. Sim. Eu sou sempre... eu que tenho mais... ali está marcada 68, mas eu tenho hoje 84. O quê? Estrelas. Nossa. Desde quando eu entrei na Ameriquei, eu faço estrela. E fiquei... eu tenho 60 esmeralda. Tá, você vai falar isso de novo, porque agora está tá aparecendo o som do seu vídeo lá. Ah, é? Aham. Uhum. Peraí. O quê? Peraí, enquanto você está falando... Eu teria mais se eu aumentasse 50 mil por mês. E aqui é o coração da Go Giver. E esse daqui, na verdade, eu não sei. Eu ganhei da Anne, eu não lembro. Mas deve ser com um negócio de estrela, né? Porque tem uma estrela aqui. E aqui, esses 750 mil, foi o ano que eu ganhei uma viagem com meu marido. Ah, para tudo! Suíça. Olha, para a Suíça, a Fernanda foi junto. Ah, e foi uma viagem assim, eu ia todo ano, porque eu tenho um filho que mora lá. Que legal! E essa aqui, Shirley? Essa super estrela? Ó, posso falar? Dá vontade de coçar aqui, assim, tá doendo, viu? Essa exposição, fruto de um trabalho, na idade desta jovem que está aqui, porque, deixa eu te contar uma coisa, eu escrevi o livro Atitude é Tudo, vai ser lançado em novembro, e tem lá um capítulo, Ser Ageless. Ageless é esta mulher que vocês estão vendo, que ela não tem idade, porque hoje em dia, os 60 são os antigos 40, certo? É. Ela tem 80, mas parece? Não parece. Vocês viram os prêmios que ela ganhou por conta de fazer um bom trabalho? E aí você foi se relacionando. Como é que você arrumou seus primeiros clientes para começar a vender? Porque, alguém te indicou alguma coisa? Não, não. Eu me lembro tão bem que eu ofereci para uma senhora do meu prédio que eu morava. E eu convidei ela para dar uma opinião, que eu estava fazendo uma demonstração e eu precisava da opinião de 30 mulheres. É. E se ela podia dar a opinião dela. E ela foi a primeira. E saiu com indicação e eu abordava, viu? O meu marido chegou num ponto que quando eu abordava uma pessoa, ele saía de perto. Ficava com vergonha. Ficava com vergonha. Não, mas isso é uma característica da nossa família, né? Que nós somos assim, ó, sabe? Carinha de pau. Mas é assim que a gente... Ousar é preciso, né? A Beth é muito divertida, viu? Não é? Nossa. Ninguém sai sério depois de conversa comigo, não é mesmo, Shirley? Ô, Shirley, no decorrer desses 20 anos, você teve alguma coisa, algum desafio, alguma coisa que você falou, bom, eu também vou vencer isso? Olha, na Mary Kay você é tão reconhecida que você quer sempre estar no meio das poderosas, vamos falar assim. Ah, que linda! Então você vai, eu sou uma pessoa que eu sempre vou atrás, até conseguir. Você dirige então, ainda, Shirley? Eu não estou dirigindo ainda, porque meus filhos proibiram de eu dirigir, mas eu fujo ali perto da minha casa, ali eu dirijo meu carrão cor-de-rosa. E me conta, para você ter esta pele, você tem disciplina, né? Para usar os produtos. Olha para mim um pouco. A Beth... Depois você vai falar da minha, ó. É. Porque olha a minha pele e olha a pele da Shirley. É muito tempo de distância de idade. Mas eu acho que é disciplina, viu? É disciplina. Eu uso de manhã, eu uso... À noite, eu uso a vitamina C, eu uso uma porção de produtos. Eu até vi que você trouxe aqui uma sacolinha, você quer falar alguma coisa então, disso aqui? Olha, eu nem sei se eu posso nesse programa ficar falando de produtos e tudo, mas vocês vão deixar passar, porque ela perguntou
você tinha alguma coisa nova, alguma novidade. Então, eu falei para ela, que ela usa Repair, que ela ia experimentar essa nova linha 3D que a Mary Kay lançou. Nossa, que moderno, não, gente? Maravilhosa, rápida. A mulher não perde tempo, porque passa ela de manhã limpa à noite? E passa um creme. À noite limpa, passa um creme e o dos olhos. Porque esse creme que ela passa hidrata, protege, tem diversos benefícios, 4 benefícios cada um. Então você não precisa usar o hidratante, depois usar o derrugas, o antirrugas. Já está tudo num só, por isso que chama 3D. Então, ó, já que você está trazendo essa coisa mais linda, você vai ganhar isso aqui que é o meu melhor, ó. Obrigada. E ó, quando ela me viu na cena, gente, eu pus assim músicas bem lá dos anos 60, Eu Sei Que Vou Te Amar, legal. Olha que lindo. Manhã de Carnaval, Asa Branca, Começaria Tudo Outra Vez. É o meu presente pra você, porque, muito gente, ó, estar ao lado de uma pessoa como a Shirley, que pode partilhar esse tipo de experiência que nós estamos tendo, assim, que é não ter preguiça, né? Você não tem preguiça. Tá? Ah, sim. A gente tem que estar sempre entusiasmado. Porque o entusiasmo, Mary Kay, é uma coisa que vem em primeiro lugar. Viu? É. Se você não tem entusiasmo... Tá fora? Não vai. Tá fora. Ah, tá. O entusiasmo, o relacionamento também, que vem junto, né? O relacionamento. A pessoa tem que saber relacionar com outra. E saber inspirar também. Exato. Né? E como tema assim, de inspiração, conta para mim se você tem projetos, você tem sonhos, o que, que você quer fazer dos próximos 2, 3, 5 anos? Eu quero continuar inspirando mulheres, porque há pouco tempo veio uma moça falar comigo e ela falou assim, sabe, Shirley, eu estava saindo da Mary Kay quando eu ouvi sua história e hoje... Eu sou uma diretora de carro rosa. Ui! E adivinha o que aconteceu? Nós duas começamos a chorar de alegria, né? Que bacana! Mas eu acho que eu estou na Mary Kay para inspirar mesmo. Porque como a minha idade já era... Avançada. Para quem está com uma coisa, a pessoa vem trabalhando a vida inteira, né? Está com 40, 50, 60, não foi descartada, porque às vezes acontece de não aproveitar as pessoas mais velhas, quando deveria ser o contrário. É. E ela iniciar um trabalho. E hoje, 20 anos depois, será a não é vendedora, porque hoje é a diretora mais premiada da Mary Kay, não é? Isso é mais premiada, isso é um orgulho danado. E eu quis trazer a história da Shirley aqui, porque eu, como estou agora assim, no meio... E muita gente, eu estou cuidando das pessoas, do emocional. Não é cuidando, estou inspirando, vamos dizer assim. Eu percebo que muitas mulheres, não precisa ter nem 40, 50, Shirley, que estão com 30 e pouco, já estão se sentindo sem estímulo, sem sonho, sem atitude. E trazendo a sua história para o Sintonia na OTV, eu tenho certeza que esse vídeo... Tá no YouTube, né? Vai virar o mundo e você vai trazer um rebanho de mulheres desesperançadas, de mulheres desmotivadas para agir, para ter atitude. Porque atitude é tudo, não é? É tudo. E fala para mim, o que mensagem você poderia deixar aqui, olhando bem no olho do nosso internauta? Os homens também, prestem atenção, hein? Não tem vendedor na Mary Kay, mas pode ter, o diretor. O que você diria para elas? Olha... Mulheres 60 a mais. Vamos colocar 60 a mais, fica mais bonitinho. Descubram suas habilidades e talentos e comecem a sonhar. Venham sonhar comigo. Muito tá bom. E me conta, para essa pessoa que imagina assim, começar, não precisa exatamente ser a Mary Kay, qualquer tipo de trabalho. No caso da Mary Kay, ela apresenta plano de carreira, Shirley? Sim, a Mary Kay, ela apresenta um plano completo e transparente. Eu mesmo, depois que eu comecei a fazer sucesso, outras empresas me chamaram a apresentar os planos de carreira deles, né? Mas eu não me interessei porque eu acho que não tem igual a Mary Kay. Mary Kay, gente, é uma olha empresa, só a propaganda Mary Kay aqui. É uma empresa... estruturada, é uma empresa que o staff caminha junto com a gente, com as diretoras, diretores, consultoras, consultores, e
Eu acho que não tem igual, sabe? Você recomenda, então? Eu recomendo, sim. Eu recomendo, porque eles valorizam muito o nosso trabalho. E sabe o que contribui também, Shirley? Quando a gente olha para o rosto da Shirley, uma mulher de 84 anos, com essa história de vida, tá na cara que a coisa funciona. Porque você poderia ir num médico para emagrecer e o médico ser desse tamanho? Não. Você vai num médico careca para tratar da sua calvície? Não. Você vai assim, uma vendedora que trabalha para vender produtos de beleza, ela tem que estar linda. Para ser diretora de uma Mary Kay, tem que estar desse jeito, né? Obrigada. E agora eu tenho uma última questão, porque o nosso programa voa, né? Você percebe, né? É. É, voa. Shirley, fala para mim, o que representa ter tomado a vida nas suas próprias mãos? O que representou na sua vida isso? Essa viradinha de chave? Conta para mim. Eu hoje sou uma nova mulher. Eu acho que eu me transformei de um tal jeito, porque a Mary Kay, o nosso trabalho, ela transforma as mulheres, né? Que eu tocava. Ela desabrocha. A mulher desabrocha para uma nova mulher. Hoje eu lidero. Eu sou reconhecida, eu sou presenteada. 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 Uhum. Validada. Validada. Eu ganho viagens para o exterior. Uhum. Nossa, não tem coisa melhor. E o seu horário é livre, né? Ou você tem que cumprir um horário? Sim. Nós trabalhamos o horário que a gente quer, a gente administra o nosso tempo, o nosso dinheiro. É tudo nós que fazemos, do jeito que a gente quer. Tem que desenhar alguma coisa para falar da efetividade, da atitude que esta jovem Shirley Lee, aos 64 anos, tomou? Gente, não tem para ninguém, né? Porque realmente você poder, sem nunca ter trabalhado, de repente, ganhar o seu dinheirinho, ajudar a dificuldade que o marido está enfrentando, se sentir plena e ser exemplo, né? Porque falar não adianta nada. O que vale mesmo são os exemplos. As atitudes que a gente toma. Eu tenho o prazer de falar. Eu tenho um orgulho dessa minha prima. E queria, Shirley, te agradecer. Dá mão aqui pra mim. Olha a pele dela, olha isso, ó. Não tem uma. Não, tem uma outra mancha, mas com 84 anos vocês querem o quê? Olha aí. Então, assim, inspire-se. Faça alguma coisa, procure, tá lá, mal-humorada, brigando com o marido, implicando com os filhos, vai procurar alguma coisa para fazer. Isso. Porque quem só reclama é porque não tem o que fazer. Isso. Quem fica deprimido não tem o que fazer. É isso mesmo. Nós acabamos falando da Mary Kay porque era o exemplo, não foi longe de que ele está fazendo propaganda de uma empresa, porque aqui a gente não faz isso. Não, eu perguntei lá na Mary Kay o que eu podia falar e o que eu não podia falar. Então você falou que podia? Podia falar ao que não podia e não falei. Não, então, tá ótimo. Eu quero dizer assim, eu tenho orgulho de ter a Shirley como prima e tenho orgulho dessa empresa Mary Kay, que pode valorizar tanto a mulher e esses valores que você nos passou. É. Então, ó, quando você tiver alguma coisa nova para contar, venha. Porque eu sei que vai ter sempre alguma coisa acontecendo na sua vida. Tá. E sou muito grata pela sua companhia, por ter inspirado tantas mulheres que vão nos ver agora, porque esse vídeo vai correr o mundo, gente. Esse programa vai dar o que falar. Estamos conversados, prima? Sim. Muito obrigada pelo convite. E tchau. O tchauzinho da rainha. Ai, que lindo! Gente, até a próxima semana. E, ó, não tem pra ninguém. É muita alegria estar aqui com vocês. Muito obrigada pela sua audiência. E até a próxima quinta-feira.